Teste chamando o octomódulo. Vou sair agora para explorar o recife de corais. Se preparem para algumas fotos maravilhosas. Muito bem, Dash. Vamos ficar assistindo. Olhem essas gorgônias! Elas são lindas! Ah, eu tenho que tirar uma foto daquilo! Agora só um pouquinho mais perto. Ah, não! O que aconteceu? Dash, responda! Octomódulo chamando Dash. Pepe, ative o octo-alerta. Octonautas, para a base de lançamento. Octonautas, perdemos contato com a Dash. Nós vamos atrás dela. Perita, precisamos do Alpha A agora. Ela está na base, pronta para partir. Pepe, quase, para o Alpha A. Yow! Perita, abra a Octo Escotilha. Pode deixar, capitão. Algum sinal da Dash? Ainda não, capitão. Ela está lá, perto daquela pedra. Dash, está me ouvindo? Eu tô ouvindo você, capitão. Oh, ela está acordada. Espere! Você precisa de um check-up! Como está se sentindo? Eu estou bem. Você parece bem. Ah, minha câmera! Ah, ela tá bem também. Dash, o que aconteceu exatamente? Eu tava prestes a tirar uma foto e eu vi um barulho muito forte. Bum! Tão forte que me jogou no chão! E é tudo o que eu me lembro. O que poderia fazer um barulho tão forte? Eu sei o que, meu querido. A Dash deve ter sido atingida pelo terrível camarão monstro. Mas camarões são pequenos. Este é grande. Quando o camarão monstro bate suas garras gigantes, o som é forte e o suficiente para derrubar todos que ouvem. Quase. Acho que não estamos lidando com um camarão monstro aqui. Eu não vi nada com garras gigantes em lugar nenhum. Octonautas, vamos descobrir o que fez o barulho e fazê-lo parar antes que mais alguém seja atingido. Sim, sim, capitão. Conte comigo, capitão. Vamos nos dividir e investigar a área. Mas primeiro, protetores de ouvido para todos. Isso mesmo, marujos. Isso vai nos manter protegidos do som do camarão monstro. Eu já me sinto mais seguro, quase. Quase. Procure naquelas pedras ali. Sim, sim, capitão. Dash, fique tomando conta do Alpha A. E Pepe, você cuida daquela outra área. Sim, sim, capitão. Hã? Aquele peixe precisa de um check-up. Espere! Eu ajudo toda criatura que está doente ou ferida. Eu só vou tirar isso um segundo para usar o meu estetoscópio. Olá, amigo! Nenhum sinal do camarão monstro ainda? Pepe? Ah, Pepe! Pepe, o camarão monstro bate suas garras novamente. Vamos, eu vou te levar de volta para o Alpha.
quase chamando Polar. Polar ouvindo. Pode falar, quase. O Pepe foi derrubado, capitão. Ah, eu já estou voltando. Câmbio, desligo. Quem está aí? Pepe! Pepe! Está me ouvindo? Eu estou bem. Me fala, você viu o camarão monstro, meu querido? Não, mas ouvi um barulho bem forte, como você falou, Dash. Ah, não! Acho que isso pertence ao capitão! Yau! Temos que encontrá-lo! Eu vou com você! Eu aviso se eu achar o capitão! Pepe, você ajuda o capitão! Eu vou acabar com este camarão monstro de uma vez por todas! Eu consigo ouvir, mas não consigo ver. Au! Ah! Apareça com suas garras gigantes, seu monstro com escorbuto! Hã? Não, não, amiguinho. Pepe? Bandagem, agora! Eu me rendo! Então é você que é o camarão monstro gigante? Eu não sou um camarão monstro gigante. Eu sou um camarão de estalo. Camarão de estalo? Sim! Eu sou uma das criaturas mais barulhentas do mar. Nós percebemos. Mas por que está atacando os octonautas? Sou eu quem estou sendo atacado aqui. Achei que estavam atrás de mim. Então, eu fiz aquilo que um camarão de estalo faz. Eu usei minhas barulhentas garras para me proteger de todos os animais que querem me comer. Eu juro que não queremos te comer, amiguinho. Ah! Eu achei que você estava tentando nos pegar. Desculpe pelo grande mal-entendido. Não tem problema. Mas, será que podem desamarrar minhas garras agora? Não teremos mais estalos? Juro por minha honra de camarão de estalo. Mas como uma criatura tão pequena consegue fazer um dos sons mais fortes do mar? Eu não sei. Eu só bato as minhas garras assim. Não! Tudo bem. Eu só estava tentando descobrir como as minhas garras fazem este barulhão. Só isso. Eu acho que a Dash e a câmera dela podem te ajudar com isso. É mesmo? Dash, seus protetores de ouvido estão bem ajustados? Vamos fazer um vídeo de suas garras estalando. Certo. Pronto? Vai! Gravei! E agora nós vamos ver esse vídeo em câmera lenta. O estalo abre as garras. Olha aquela bolha começando a se formar. E lá vai a bolha, bem no meio da garra. Parece que ela vai... estourar. Oh, águas vivas saltitantes. É mesmo, não é? Olha que lindo! Você viu como a garra dele consegue fazer uma bolha bem rápido? E aí a bolha estoura e... bum! Então é assim que um camarão de estalo tão pequeno consegue fazer o som mais forte do mar. Obrigada por me mostrar, octonautas. Podemos ver de novo.